gente a Associação Carente São Benedito do BF. Quero mandar um beijo especial para todos aí no bairro de Fátima. Está aí arrecadando alimentos não perecíveis, roupas, bijuterias, móveis usados para o Bazar Solidário, que vai acontecer no próximo dia 16 de dezembro. Toda a renda do bazar será revertida em cestas básicas, tá? Para o Natal dos idosos atendidos pela instituição. Então você pode fazer a sua doação na sede da associação, na rua Paulo Frontin, no BF. Ou você pode entrar em contato através desse telefone. Sempre tem na tua casa uma bijuteria, um brinco, uma coisa que você não usa mais, ou que você não quer mais, ou um sapato para você fazer a doação. Finalzinho de ano, agradecer Papai do Céu mais um ano que a gente está aqui, né, gente? E como não tem forma melhor da gente agradecer do que fazer uma doação. É o 3251-7070. Olha, já tô com um montinho assim de coisa pra ti, viu, Andrelina? Chega aqui, Andrelina, rapidinho, só pra gente conversar. Andrelina e todos os voluntários desse trabalho lindo. Bem-vindo, não posso deixar te receber aqui, viu? Tudo bom, amor? Tá muito elegante. Pode falar, o microfone dela tá aberto, Louro? Tudo bom, Paulinha. Muito obrigado, boa tarde a todos. Boa. Né? Muito obrigado por estar divulgando. Esse é o nosso Bazar Solidário, que acontecerá no dia 16, no próximo domingo, na sede da Associação Carente São Benedito do Bairro de Fátima. Aí a gente está recebendo alimento não perecível, roupa, sapato, bijuteria, móveis. Para que isso? Para aquilo que você sempre nos ajudou, para revertir para os nossos idosos, que nós atendemos 120 idosos, e mais algumas pessoas carentes da comunidade. Então nós queremos agradecer, você de bom coração, desapegue, doe mesmo, muito obrigada. É isso mesmo, é hora do desapego, né? Beijo no seu coração, tá? Só tá faltando a tua visita, eu viu? Eu vou, toda vez que ela vem aqui, ela me cobra, eu tenho que ir mesmo, tá? Beijo nas crianças e todos vocês lá, vou juntar pra gente participar desse bazar. E pra você que tá em casa, separa aquelas pecinhas que você não usa mais, ou aquele vestidinho que usou e já tá bom. Sempre tem essa peça na vida da gente, né? Então essa é a hora, tá? De você desapegar e passar adiante, que o universo vai te abençoar com coisas novas, com luz no teu caminho. É assim que o universo funciona, tá, gente? É uma roda, é uma coisa que gira, que puxa a outra. Ah, Paulinha, mas eu tenho tanta coisa pra me preocupar, ninguém tá cuidando de mim, e eu vou cuidar de quem quer que seja. Não é que você cuida do outro, o universo, sabe, roda e traz algo novo para você, para tua vida. Faz essa experiência esse ano. Separa aí na tua casa, faz aquela doação bonita aí pra Associação Carente do BF, tá?